da Mesa Clínica. Hoje eu estou com o Dr. Márcio Wagner, que é cirurgião dentista, e nós vamos falar em estética. Porque tratamento todo mundo sabe que tem, não é, doutor? Agora é impressionante como existem recursos na estética odontológica que as pessoas não sabem que estão aí, não é? Bom, Carmen, assim, como tu mesmo falaste, as pessoas quando procuram hoje uma reabilitação, um tratamento odontológico, elas não querem mais repor um dente, elas não querem mais fazer uma restauração simples. Elas querem dar um up no sorriso delas. Elas querem ficar com um sorriso bonito, elas querem ficar com um sorriso branco e de uma forma bastante conservadora, ou seja, preservando o máximo da estrutura natural. Claro. Então, assim, quando nós falamos em estética dental, nós temos vários recursos que nós podemos utilizar. Quando tu tem aquela pessoa com os dentes bonitos, mas elas estão tortos, o que nós podemos fazer? Um tratamento ortodôntico. Claro. Pra alinhar, pra nivelar, pra deixar o sorriso bem harmonioso. Hoje em dia os tratamentos ortodônticos, eles são mais rápidos, não é? Até eu não diria em termos de rapidez. Na realidade, nós temos tratamentos mais eficientes, com menor desconforto. Então hoje nós já trabalhamos com o que a gente chama de fios inteligentes, que são fios que liberam força de forma lenta e gradual. Então foi esse tempo que tratamento ortodôntico era alguma coisa penosa, dolorosa e muito longa também. Então tu já consegue fazer um bom tratamento ortodôntico com 1 ano e meio, 2 anos de tratamento. E não necessariamente mais tu precisa dos brackets metálicos. Claro. Para aquelas pessoas que buscam a estética, tu já tem os brackets cerâmicos, tu já tem os brackets de safira, que praticamente são invisíveis aos espectadores. Doutor, a gente está vendo cada vez mais pessoas de mais idade colocando aparelhos ortodônticos, não é? Sim. Porque antes só via adolescentes. Hoje não, as pessoas estão se permitindo alinhar os dentes com mais idade. É. Foi-se o tempo que ortodontia era algo para adolescente e para criança. E hoje, assim, as pessoas estão envelhecendo mais, as pessoas estão mantendo os seus dentes e boca. E já que nós estamos mantendo, vamos manter eles saudáveis e belos. Então, um dos artifícios que nós podemos utilizar é a ortodontia. Nós temos o caso aqui dessa moça. Vamos começar assim, olha que belo sorriso. Esse sorriso foi incrementado com um clareamento dental. Só o clareamento. Então nós temos situações onde nós temos um sorriso praticamente perfeito, tu já tem dentes alinhados, tu já tem dentes num bom formato, então tu faz um clareamento dental, esse clareamento pode ser no consultório, que é o clareamento a laser, ou ele pode ser o clareamento caseiro. Um é mais eficiente que o outro ou não faz diferença? Não faz diferença, tá? Quando a técnica é corretamente empregada, nos dois tu vai ter um excelente resultado final. Doutor Márcio, só abrir um parêntese no nosso papo, porque não esquece que é uma mulher que está conversando contigo. E hoje a gente tem tantos recursos de rejuvenescimento e as mulheres acabam gastando em tanta coisa para rejuvenescer o rosto e às vezes esquecem dos dentes. E uma dentadura clarinha, com dentes alinhados, isso rejuvenesce, não é? Eu acho que deveria ser feito antes de qualquer procedimento. Tô enganada? Olha, eu acho que sim, realmente a gente deve sempre começar pela boca. Ela é um parâmetro muito grande. Principalmente assim, quando nós estamos falando em mulheres, às vezes mulheres de um pouquinho mais de idade. Mulheres, homens também, né? Que tu já tem assim um lábiozinho murcho, alguma coisa, que tu quer fazer um retoque, tu quer fazer um preenchimento para dar um up. É importante primeiro tu fazer uma reabilitação odontológica para quê? Para a gente poder visualizar qual o melhor efeito estético quando nós falamos numa harmonia facial. Para não ficar com aquele aspecto muito artificial também, né? Claro. Então isso é importante também. Quando a gente faz uma análise, a gente sempre procura fazer uma análise no geral.
nós vamos ver como é que tá a saúde dos dentes, se tem cárie, se não tem cárie, se tem problema de canal, não tem, se tem problema gengival, como é que tá a estética vermelha, que é a estética da gengiva. Depois nós vamos ver como é que estão a questão do posicionamento dos dentes, se tá faltando, se não tá faltando, se nós vamos colocar implantes, se nós vamos fazer prótese fixa. A odontologia hoje, ela tem uma solução para cada caso em específico. Nós temos recursos modernos, tratamentos minimamente invasivos para devolver. Então nós fazemos uma análise do sorriso, fazemos uma análise do perfil, reconstruímos o sorriso e a partir dessa reconstrução do sorriso, nós partimos depois para harmonização facial. Que daí pode ser feito um botox para melhorar um pouco isso, de expressão. Isso tudo dá para fazer no cirurgião dentista mesmo. Sim, né? Hoje o cirurgião dentista já é capacitado para fazer isso daí. Então pode se fazer. Nossa, entender da face do que o cirurgião dentista, não é? Olha, digamos que nós temos alguma carga, algum conhecimento em cima. Mas então, assim, a aplicação de uma toxina para paralisar. Rugas de expressão, tem algumas rugas que a gente chama de rugas estáticas, então nesses locais nós fazemos um preenchimento para auxiliar no total. No todo, não é? Então assim, Carmen, odontologia estética. O paciente tinha uma prótese antiga que estava defeituosa, ela tinha um problema de gengiva, então os dentes estavam ficando frouxos. O problema de gengiva, ele afrouxa os dentes e os dentes eles migram, eles saem de posição. Então, nesse caso aqui, primeiramente nós tratamos esse problema, recuperamos a saúde gengival dela e a partir da recuperação da saúde gengival, nós recuperamos a estética. É, a estética e também a autoestima, não é, doutora? Claro. Sabe que eu tinha uma pessoa que trabalhava na minha casa que ela tinha um problema sério de gengiva nos dentes e ela não sorria. E a gente achava que ela era mal-humorada. Sim. E quando ela arrumou os dentes, ela passou a sorrir e parece que tem outra personalidade. Não é? Então, às vezes, uma pessoa até nem ela não socializa, porque pode ter algum problema, e isso impede de muitas outras coisas, não é? Exatamente, o convívio, exatamente. Atrapalha tudo, não é? Tu falou, então, convívio social. Olha esse sorriso aqui. É. Tá? Isso daqui era a mãe de uma noiva, que iria se casar em 3 meses. Qual o sorriso que a pessoa vai dar no casamento da filha com uma dentição assim? Então... Este. Então são pequenos grandes detalhes que a odontologia estética proporciona. Então assim, pode ser tratamentos minimamente invasivos, como um clareamento simplesmente. Podemos fazer reabilitações simples com o uso de facetas ou com lentes de contato. Se a pessoa está faltando dentes, pode-se utilizar implantes, pode-se utilizar prótese fixa. Tudo isso visando a harmonia e a estética facial. Então, odontologia hoje existe para devolver a saúde, a função e a estética a todos os pacientes. E a autoestima, que é muito importante, né? Com certeza. Doutor, super obrigado. Eu estou falando direto aqui da Mesoclínica, o Dr. Márcio Wagner. A Mesoclínica que é um espaço que cuida da gente como um todo, não é, doutor? E que fica aqui na Américo Vespúcio, número 27. Semana que vem eu volto direto daqui.